Olá, eu sou Felipe Efêmio, do site JC Repórter. Mais um bate-papo, hoje aqui com o Padre Walter e o seu amigo William, né? Falando aí sobre a campanha da fraternidade. Vamos ouvir o bom dia. Bom dia, Padre. Bom dia, JC. Bom dia a todos do blog JC Radialista. Hoje a gente faz a abertura da campanha da fraternidade com o tema Fraternidade e Superação da Violência. Um tema realmente que merece uma atenção especial, uma reflexão. E a gente tem a graça de poder refletir nesse período quaresmal, sobretudo, essa temática. Eu ouvi também o bom dia aqui, nosso amigo William. Bom dia, William. Bom dia, JC. Bom dia, Padre. Bom dia a todos os ouvintes e também a todos os telespectadores, né, que vão acompanhar essa nossa roda de conversa e de diálogo em que nós vamos refletir um pouco sobre a violência, que infelizmente é um problema bastante profundo, né, na nossa sociedade e que, graças a Deus, a campanha da fraternidade vem para fortalecer a nossa luta para que essa violência que tanto nos assola, que tanto atinge a sociedade, também possa ser amenizada e que nós possamos juntos refletir e buscar soluções para resolver esse problema que é tão recorrente no nosso país. Eu estou aqui a falar com o Padre Walter, a gente sabe que essa questão da violência também vem, né, no âmbito da questão social também. Que é uma situação realmente complicada, né? De que maneira aí a igreja vai estar trabalhando aí, né, essa questão dessa prevenção, essa orientação aí à população em relação à violência? Pois bem, o documento da CNBB, que é lançado hoje em todo o Brasil, vem justamente nos chamar a atenção para os vários níveis de violência. A gente muitas vezes fica imaginando ou acreditando que violência só é quando se mata alguém, quando se agride fisicamente alguém. E a gente não se dá conta de que o maltrato com o outro, a falta de atenção, a falta de carinho, também é uma violência e que é por conta justamente disso que acaba se desembocando em coisas mais graves. E a igreja lança esse documento e essa campanha justamente para chamar a nossa atenção para termos cuidado com os mínimos detalhes, lembrando, é claro, dessas violências mais graves, mas também dessas menores que vão aparecendo e vão sendo alimentadas ou até mesmo praticadas e gerando realmente algo mais complicado. E se a gente não tem consciência do que realmente é violência, a gente acaba sendo um ser violento e acreditando que não, pelo fato de não estarmos praticando coisas que venham chamar a atenção da sociedade ou chocar a sociedade. Então é uma temática que realmente precisa ser levada muito a sério, muito assumida da nossa parte, para que possamos promover uma sociedade onde se vive a verdadeira paz e se distancia dessa violência. Temos acompanhado aí, né, em diversas discussões, sendo atribuído, né, ao capitalismo aí como um fator, né, primordial para a questão dessa, principalmente essa atribuição, né, grande aí em relação à questão da violência, até mesmo a questão das pessoas aí, né, se apega muito, né, então a questão do status, então a busca do querer mais, então se cria sempre essa divisão. Você também vê por esse lado, William, essa questão do capitalismo como um fator que pode estar contribuindo para a questão da violência? Acho que é importante a gente salientar que nós vivemos numa sociedade, infelizmente, que valoriza muito o ter. Então, as pessoas, elas se sentem cada vez mais estimuladas em ter, em ser aquilo que elas não são, e apenas pensar naquilo que elas ainda não são. Elas não são aquele artista famoso, elas não esbanjam os bens que eles possuem, a fama que eles têm, dentre tantas outras coisas. Então, essa fome de ter, que muitas vezes é desenfreada, muitas vezes faz com que as pessoas não olhem para si e não se consigam se sentir agraciadas com tudo que elas já têm e com tudo que elas já são. Então, muitas vezes, esse olhar de apenas observar o que nos falta, ao invés de observar o que nós já temos e o que nós já somos, isso contribui também para que a violência continue perdurando em nossa sociedade. Porque muitas vezes nós
pelo fato de estarmos na nossa busca cega de ter ou de ser aquilo que ainda não somos, nós nos esquecemos que o outro também é ser humano, né? Que nós também devemos cuidar uns dos outros, que todos nós somos seres humanos e nós precisamos praticar principalmente a paz, né? Sempre observando, sempre buscando cuidar dos nossos irmãos e irmãs, né? Nas mais diversas atitudes, não somente no convívio religioso, mas também no convívio familiar, no convívio social, para que todos nós possamos sempre buscar essa paz que tanto precisamos e que deve começar de cada um de nós. Ô, JC, eu vejo que a falta de formação e orientação por parte dos pais tem dado a essa sociedade essa contribuição para que a violência aconteça de forma tão alarmante. O Ilha é um educador, um professor que está lidando de forma mais direta com essa classe social juvenil, e eu creio que tem até uma palavra mais consistente em relação a isso. E seria bom que pudesse falar para a gente um pouco disso. Na sala de aula, como é que se dá essa questão do trato um com o outro, da relação, que me parece que é algo bem difícil de se dar hoje em dia no sistema educacional, não é isso? Bom, diante da realidade que a gente vê dentro da sala de aula, né, dos poucos anos de experiência que eu tenho em sala de aula como professor, é notável a gente constatar uma coisa, que muitas vezes os pais pensam que a educação acontece somente na escola, mas na verdade a educação ela deve acontecer primeiramente em casa, né? A nossa casa é a nossa primeira escola. Dizem que a escola é a segunda casa, mas a nossa primeira escola é a nossa casa. Então, é lá que nós aprendemos as primeiras lições, é lá que nós percebemos e aprendemos também os valores do convívio social, o amor, o respeito, a paz, a harmonia. E se os pais, se as famílias não derem a sua contribuição para que estes novos cidadãos que estão se formando, eles não assumam esses valores, quando chegam na escola fica muito mais difícil do professor, principalmente, lidar com essa situação, porque a família geralmente são poucas pessoas, mas numa sala de aula geralmente tem 30, 40 alunos. Então, como Paulo Freire já dizia, salvo engano foi Paulo Freire que dizia, que a educação a gente trabalha principalmente com gente, e professor percebe isso, de certa forma, porque ali são 30, 40 alunos que nós, principalmente professor de escola pública, né, que os professores têm ali na sala de aula, mas são 30, 40 vidas, 30, 40 pessoas diferentes, com histórias diferentes, que muitas vezes também têm problemas familiares, e muitas vezes esses problemas acabam refletindo no convívio desses alunos, no convívio deles com o professor, e muitas vezes o próprio professor, ele tem que assumir outras tarefas também, além de professor. Ele tem que ser amigo, muitas vezes ele tem que aconselhar, ele tem que conversar e, claro, nós fazemos o possível para também assumirmos essa tarefa. Mas é fundamental que os pais, as famílias também possam contribuir para que esse convívio seja melhor, esse convívio seja mais harmonioso, para que as lições das quais nós fomos formados para educar, elas sejam transmitidas aos alunos, né? Elas possam participar desse processo de interação com os alunos para que eles possam aprender os conteúdos que nós temos, e nessa parceria com os pais, a escola e também com a sociedade, nós possamos formar, além de meras pessoas, né? Nós possamos formar verdadeiros cidadãos que participem da sociedade onde vivem, sempre na busca dos valores que é o respeito, o amor e principalmente a paz que nós tanto precisamos. Esse modelo, né, que você cita aí, William, ele já traz essa característica aí, né, da nova base nacional curricular, não sei se você acompanhou, né, a questão de a escola, de certa forma, está assumindo também esse lado da paternidade também? Sim, em alguns aspectos, né, da nova base que está surgindo aí, na verdade ela já, no ensino fundamental ela já foi
já está feita, já foi homologada. No ensino médio já foi homologada via lei também, mas ainda não foi, o documento ainda não está 100% elaborado, né? Ainda está em vias de, no processo legislativo. Mas, do que pude estudar, ela também traz alguns desses aspectos também para que todo o Brasil possa se voltar em alguns conteúdos principais, dentre eles também a abordagem da cidadania também, que é tão importante, que nós estamos vendo, porque a escola ela participa também desse processo de formação de cidadãos, né? Claro que a escola não pode atuar sozinha, ela não pode carregar essa responsabilidade inteira sozinha. E muitas vezes, pelo que nós estamos observando, ela acaba carregando. Então isso, de certa forma, torna um trabalho muito mais árduo, mais pesado também. Mas, assim como os professores e os profissionais da educação em geral, tenho certeza que estão se esforçando e trabalhando para que todos os valores também possam ser trabalhados e que haja esse convívio, essa convivência com os alunos nesse processo de formação, para que eles sejam seres sociais, mas que sejam também seres atuantes, seres críticos, que tenham consciência do seu lugar no mundo e do quanto que eles podem transformar o mundo e transformar as próprias vidas através do estímulo, de continuar buscando a paz na sociedade. Mesmo com todos os problemas, sabemos que é muito desafiador, mas faz parte da luta, né? Então é uma luta, é um desafio que aos poucos nós vamos superando. O padre parece que queria abordar alguma coisa. Sim, aqui. Quando eu provoquei o William para essa temática em relação ao aluno, à escola, é porque tem também chegado aqui até nós algumas preocupações de pais praticamente admitirem a dificuldade de formação, de orientação, de educação dos seus filhos. Essa nova situação social, a mídia de modo geral, o uso de internet, tem contribuído muito para que os pais se sintam realmente um tanto quanto distante desse sistema educacional. E a gente sabe muito bem que não se dá para formar e orientar hoje como se formou e orientou no passado. São novas metodologias, é um novo jeito, na verdade, de ser. E essa coisa chega até nós também, de pais que não têm ainda a habilidade, o jeito de lidar com esse novo sistema e dificultando, então, a formação dos seus filhos. E percebo também que, por conta de não saber formar e orientar e educar seus filhos, acaba direcionando para a escola. E a escola não é mais, como antigamente, um ambiente onde os filhos, os jovens e adolescentes iam para aprender a ler e escrever, mas se tornou realmente algo mais amplo. Já aquilo que os pais não têm condição de oferecer, eles querem que a escola ofereça. Então isso que o William fala é realmente uma realidade que eu também percebo aqui na igreja, onde o professor hoje é responsável não só pelo ensino básico, mas também com até a personalidade da criança, do jovem. E como que um professor, nessa atual conjuntura educacional, vai ter condição de formar um cidadão? Aí a gente vê agora a deficiência do sistema educacional, né? Que a gente culpa tanto. A escola não corresponde, o sistema educacional não corresponde. Mas não vai conseguir corresponder, porque tem também suas limitações. E não é o papel da educação básica solucionar todos os problemas de um ser, porque, como ele lembra, os pais são os primeiros formadores, orientadores. E nesse projeto de violência que a igreja lança hoje, é justamente isso, a gente começar na nossa casa, com os filhos, orientando, dando as noções básicas de respeito, de bons costumes, a partir do testemunho dos próprios pais, para que chegando na escola ou em qualquer outro ambiente social, aquela criança ou aquele jovem, aquela pessoa, já possa se comportar realmente como um ser bem formado, bem orientado. Eu vejo também que nós temos um uso um tanto quanto errado da nossa liberdade,
já que hoje tudo é permitido, então em nome do uso da liberdade, tudo é permitido. Mas quando a gente é bem informado, bem orientado, a gente sabe que a nossa educação nos favorece isso, de compreender que a liberdade, ela nos leva àquilo que é certo, que é correto, aquilo que realmente ajuda a criar entre nós uma relação favorável para o bem-estar de todos. Então, eu creio que é os pais também tomarem consciência disso, de que não há cidadão bem formado sem que possa viver isso em casa com os pais. O senhor traz essa temática aqui de hoje, né? Principalmente quando se fala da questão educacional, o senhor falou da questão da educação básica, né? E em conversa com as professoras, falando sobre a questão da metodologia, né, como o senhor citou aí, né? Hoje não é mais cabível para a escola, né, querer trabalhar o alfabeto, onde um aluno chega lá, né, com 3, 4 anos, já manuseia um celular e conhece a letra. Você ensina a letra A, ele já sabe daquela, já tem aquela potencialidade. Então, tem que se buscar realmente as deficiências do aluno e trabalhar em cima disso. Ainda falando sobre a questão educacional, o senhor vê a ausência de alguma disciplina que existia antes também como fator que pode ter contribuído com a retirada da religião, algumas matérias também disciplinares no campo social também que existia anteriormente e que hoje não existe mais. Isso também pode ter contribuído de alguma forma nessa turbulência que estamos vivendo socialmente? Com certeza. A gente vê que o ensino religioso, o ensino de moral, de ética, essas coisas a gente via na escola. E acabava se constatando a prática em casa. Mas quando isso não é visto em casa e nem na escola, é claro que fica difícil. E se a gente não toma pé para realmente fazer o envolvimento, e daí até a metodologia da escola se sentir na responsabilidade de trazer os pais para a sala, para a escola, para esse acompanhamento. No nosso tempo, que não é tão longo assim, mas a gente já tinha de certa forma, essa necessidade do envolvimento dos pais, embora não necessitando os pais irem a uma sala. Hoje é uma necessidade. E se os pais realmente não forem convocados pela escola para poder dar sua contribuição, pior se torna, né? Então a escola tem lutado para isso por conta de uma necessidade concreta. Mas na vida religiosa também não é diferente. A gente vê que na catequese as crianças chegam também sem saber o básico. E o mesmo processo da educação intelectual, se a catequista, se o ministro que está lá ajudando na formação não tem essa habilidade de ensinar já desde o começo, acaba também ficando deficiência na fé. Então a educação ela é a base. Ou a gente se educa para poder também nos tornarmos educadores, ou a gente vai criando sociedade cada vez mais irresponsável, descomprometida com a vida, e cada qual pensando em si. E o fato de querer pensar em si, o buscar realmente o materialismo, acaba então gerando tanta violência, tanta dificuldade de uma sociedade onde se vive os valores cristãos e se assumem também, enquanto cidadão, construtores dessa nova sociedade. Recentemente eu levei até um susto, né, batendo papo com algumas pessoas, e se trazia nessa dinâmica, dizia assim, nós estamos vivendo a sociedade do Ctrl-C, Ctrl-V, né? Você, como educador, como é que você acompanha esse processo, né? A criatividade em si, né? da nossa dessa geração que está chegando aí, tem diminuído, William? Você tem visto por esse lado que as pessoas estão mais preocupadas no copiar e colar do que realmente em estar criando? Bom, é importante destacar que nunca na história da humanidade nós tivemos tanto acesso à informação. Né? Antigamente... Não antigamente, uns 10, 15 anos atrás, né? Para você fazer uma pesquisa, você teria que ir na biblioteca, consultar o livro, verificar se é aquilo mesmo e etc. Hoje em dia, se você quer fazer uma pesquisa, por exemplo, em que ano, em que data Ayrton Senna morreu, então você pode, na tela do seu celular, né, com o sinal Wi-Fi, obviamente, ir lá pesquisar que você vai ter todas as informações. Então, toda a história da humanidade basicamente está sintetizada num aparelho pequeno como um celular, como um smartphone. Então, você pode pesquisar. Nunca se teve tanto acesso, né? Porém, nunca se copiou tanto, nunca se deu tanta pouca importância, nunca a informação foi tão selecionada. Então, muitas vezes, essa amplitude de informação
nos obriga a selecionarmos quais as informações que nós realmente achamos relevantes para nós. Então, muitas vezes, um dos problemas que nós podemos verificar é que a nossa sociedade, principalmente no Brasil, nós lemos muito pouco, né? Qualquer clássico da literatura mundial, praticamente, você pode encontrar na internet, não é? Você pode encontrar, você pode baixar, você pode ter no seu celular, mas pouquíssimas pessoas o fazem isso, não é? Se nós observarmos nas pesquisas, os brasileiros, infelizmente, leem muito pouco. Então, nunca se deve tão pouca importância o próprio conhecimento. Então, e muitas vezes, essa amplitude de informação faz com que nós acabamos selecionando, né, o que a gente quer ver, qual a notícia que a gente quer ver, qual a informação que é mais útil para nós. E muitas vezes as redes sociais acabam nos prejudicando de certa forma. As redes sociais é um instrumento muito bom? Claro que é. Né? Um instrumento que facilita a comunicação, mas que muitas vezes toma muito o nosso tempo. Hoje eu estava vendo numa reportagem dizendo que as pessoas geralmente ficam cerca de 4 horas por dia olhando o celular. 4 horas por dia. Isso é a cada 6 horas do nosso dia, 1 hora nós olhamos o celular. Isso naquela olhadinha de 5 minutos, de 10 minutos, né, que a gente fica olhando redes sociais, entre outras coisas. Mas, somando tudo isso, dá cerca de 4 horas por dia. Então, o que nós estamos fazendo com essas 4 horas? Né? E muita gente acaba dizendo que não tem tempo e etc. e tal. E em relação à escola, tem um outro detalhe interessante que eu vi numa palestra de uma pessoa muito inteligente, Mário Sérgio Cortella. Ele é filósofo e eu recomendo as palestras dele. Em uma de suas palestras, ele informou uma pesquisa que a criança, antes dela ir para o seu primeiro dia de sala de aula, geralmente ela já viu cerca de 5 mil horas de televisão. Então, 5 mil horas de televisão. Ela já deve ter visto de tudo na televisão. E aí, chega na escola, não sei como é a metodologia no município e etc., mas muitas vezes a criança chega na escola e o professor diz: a pata nada. Diz uma coisa assim, aquele método, muitas vezes, que chega a ser antigo e etc. Então, é importante que nós percebamos que a sociedade, ela sempre muda. Porém, nos últimos anos, a velocidade dessa mudança tem aumentado cada vez mais. Então, é preciso que os pais, os educadores, os professores, a sociedade em geral possa perceber essas mudanças, né, e buscar sempre o diálogo. Eu acredito que o diálogo é a chave para nós buscarmos, se não resolvermos, buscarmos soluções cabíveis para resolver os problemas que estão aí na nossa sociedade, e a violência é um deles. Né? Além do diálogo, a ação, claro, mas começando com o diálogo dentro de casa, com as nossas famílias, e a partir desse diálogo nós buscarmos ações que sejam efetivas, que sejam duradouras, que sejam eficientes, para que nós possamos resolver os problemas que assolam a nossa sociedade. Padre, esse excesso de informação e com essa velocidade, né? Fato que aconteceu há pouco tempo, já se torna quase que uma eternidade, muitas pessoas nem lembram mais. Se você for buscar em algum arquivo, não consegue realmente encontrar, né? Isso realmente, de certa forma, trazer também toda uma turbulência nesse sentido também, né, padre? Eu estou observando aqui nosso bate-papo e vendo que a rapidez é tão grande que até nós aqui, a gente começa a falar de uma coisa e já, de repente, a gente sente que é necessidade de falar de outras tantas. A interligação, e isso é bom. Porém, eu fico imaginando hoje na cabeça das nossas crianças e de muitos jovens como captar todas essas informações e poder peneirar para saber o que é que pode ficar, o que realmente deve ser abstraído e fazer parte de sua vida. Como o Ilha fala, é muita informação em nossas mãos e, ao mesmo tempo, tão pouco conhecimento. Porque se nós não aprendemos a valorizar aquilo que realmente tem valor para nós, a gente começa a querer abraçar tudo, e aí aquele velho ditado: quem muito abraça, pouco aperta. E a gente sente que a sociedade hoje está indo nessa direção, se perdendo nesse amaranhado de informação e acabando vivendo de qualquer jeito. Então, eu creio que está na hora
dos pais sentarem realmente com os filhos para fazer uma relação do que realmente é necessário, o que é bom, em que precisamos investir, porque caso isso não aconteça, a tendência é essa, a gente está cada vez mais se perdendo, mesmo diante de tanta informação. Então é preciso selecionar o que nós precisamos nos aprofundar de verdade. Não quero com isso dizer que a gente vai ter que excluir algumas informações, claro que não, e nem vai ser possível isso, mas ver o que é que nós precisamos hoje para vivermos realmente bem, para nos tornarmos um bom cidadão. Se a gente vai conversar com uma pessoa de 60, 70 anos, a gente vai ver até mesmo aqueles que não tiveram a oportunidade de fazer uma faculdade ou de um aprofundamento maior de um estudo, mas são pessoas que valorizam a educação, valorizam o conhecimento e vê que quem conhece tem poder, o conhecimento dá poder. E os mais velhos, eles investiam realmente naquilo que era muito necessário e importante para poder ser uma pessoa bem centrada na vida e não se perderem. Ao longo do tempo, a gente tem deixado isso escapar de nós. Então, a gente não valoriza tanto aquilo que é realmente essencial e a gente acaba querendo se envolver com tudo e, ao mesmo tempo, não se envolve com nada. Então, a informação é boa, a internet é maravilhosa, mas quantos realmente, ou quantas vezes nós perdemos tempo com coisas que não são necessárias, que não são tão importantes e deixa de lado algo que realmente é muito bom para nós. Então, é preciso que haja realmente esse investimento, esse despertar para aquilo que é bom, que é necessário para construirmos realmente uma sociedade onde se tenha os valores, onde se viva realmente com mais decência, com mais preocupação com o bem-estar. Não basta só pensar em querer ter ou pensar somente em si. É uma sociedade que hoje a gente vê que a cada dia o individualismo cresce. Até mesmo nas nossas relações mais próximas, se a gente tem um celular em mãos, a gente não quer conversar com o outro que está do nosso lado. Por quê? Então, são coisas que devem estar nos despertando para também criar em nós essa consciência de estarmos sentando, como se sentavam antigamente, né, os filósofos, os idosos do nosso tempo, sentavam para conversar, para bater papo, para falar de determinadas situações da sua comunidade, da sua vida. Hoje em dia a gente não vê mais essa preocupação de sentar-se para poder aprofundar um tema, para refletir uma situação. É cada qual vivendo o seu mundo e, ao mesmo tempo, é uma vida que não favorece o bem-estar de ninguém. Podemos aí, de certa forma, atribuir, né, todas essas circunstâncias à comunicação, né? Então, você vai citar a internet, temos aí a televisão em si, que tem tido assim, um fator grandioso, principalmente até das próprias novelas que têm se trabalhado ultimamente, tem trazido aí, né, alguns conceitos que têm aí direcionado um pouco aí os focos, né? Então, de certa forma, a gente podemos atribuir, em certa parte, também a comunicação que, com a sua má influência, tem desnorteado aí um pouco esse sentido, padre? Ô, JC, eu vejo o contrário. Eu acho que a mídia, ela não destrói. Ao contrário, ela favorece... O uso das pessoas que... Ela favorece o conhecimento, o conteúdo. Agora, infelizmente, como não fomos preparados para lidar com a comunicação, a gente acaba vendo que aquilo que é negativo se torna positivo. Por exemplo, uma novela. Se a gente assiste uma novela e há um bate-papo para saber o que ali é positivo, o que é negativo, a gente vai compreender muita coisa boa também. Mas como não se foi preparado para assistir uma novela, um filme e outros determinados assuntos, a gente acaba achando que aquilo é verdade e talvez aí seja o mal, né? Aí entra o mau uso da comunicação. Aquilo está na mídia, então aquilo que é verdade é aquilo que prevalece e é aquilo que deve ser vivido. É o que nós estamos vendo hoje. Então, eu acho que a escola deve também estar preparando o aluno para viver nessa nova situação midiática dentro desse mundo de comunicação tão rápido, de fácil acesso. Infelizmente, nós não fomos preparados para isso, né? A coisa chega, vai assumindo, nós vamos absorvendo, mas ao nosso modo é a falta de diálogo, quem estava falando há pouco instante, do diálogo entre pais e filhos, entre os grupos sociais. Então, a gente não pode tomar hoje como verdade tudo que a gente vê.
Então é preciso que a gente possa estar buscando meios que nos favoreça compreender e aprender a lidar com a comunicação. Vamos aqui para a parte final, nosso bate-papo, um bate-papo realmente aí interessante, né? Que merece, como o pessoal fala, merece business, a gente se intensificar um pouquinho mais e abranger um pouco mais essa discussão. Discussão realmente, para quem está em casa nos ouvindo, vai ser realmente interessante. Que nos assistir, melhor ainda, né? Que a gente possamos aí estar levando aí esse despertar, como foi citado aqui por William e também pelo padre Walter, sobre essa situação, principalmente aí essa questão da violência, né? Que não é um fator só, né? Tem uma contribuição aí de um conjunto de situações que tem levado aí, né, a esse aumento significativo da violência em todos os sentidos, né? É como o padre falava hoje na homilia, né? A violência que a gente trata hoje não é só que chegar e atirar e matar ou tirar a vida de alguém, né? Mas é num contexto geral. Vou deixar aqui nosso microfone à disposição, nosso amigo William aí, faz seus cumprimentos finais. A gente está deixando também uma outra data para a gente estar se aprofundando um pouquinho mais sobre esse assunto também, William. Bom, desde já agradeço ao JC, agradeço ao Padre Walter pelo convite, né, de nós estarmos aqui fazendo esse diálogo que é importante que toda a sociedade deve fazer. É importante que nós possamos sempre buscar a reflexão, buscarmos refletir mais sobre as nossas ações, né, buscarmos mais o diálogo, buscarmos dialogar mais sobre essas coisas, sobre a nossa sociedade, que muitas vezes nós observamos os problemas, nós sabemos que eles existem, que são recorrentes, que são graves, mas muitas vezes a nossa correria, o nosso dia a dia não nos permite parar para refletir um pouco sobre eles. Então, essa é a minha recomendação, que nós possamos refletir um pouco mais isso, né, na nossa roda de conversa, com os nossos amigos, com a nossa família, dentro da comunidade, das comunidades, na sociedade em geral, para que a gente, a partir dessa reflexão, que seja cada vez mais profunda, a partir dela nós possamos buscar soluções, nós possamos nos perguntar o que fazer, né? E não apenas dizer alguém tem que fazer alguma coisa, né? É importante que parta principalmente de nós, né? Com as nossas pequenas atitudes, que nós possamos sempre fazer a nossa reflexão pessoal para ver o que que nós precisamos melhorar, né? Além, é claro, de não cairmos na armadilha do ter, né? De apenas buscar aquilo que não se tem, mas também se sentir agraciado pelo que já se tem e o que já se é, pois todos nós somos seres humanos, todos nós somos especiais, sim, todos nós somos abençoados. É importante que nós todos os dias possamos sempre carregar essa certeza em nossos corações, sempre buscando, repito e faço questão de repetir, buscando o diálogo, a reflexão, para também buscarmos a ação e buscarmos não somente com as grandes, mas principalmente com as pequenas atitudes, buscarmos uma sociedade melhor para todos nós e para as futuras gerações. É isso aí. Agradecer também aqui ao Padre Walter, né? E como o William cita aqui, né? Essa questão do assumir em si, né? Não como na questão da coletividade, mas individualmente cada um, porque se cada um ficar esperando pela outra coisa, de fato, não acontece. Deixar aí nosso microfone aqui à disposição do Padre também, seus comentários finais. JC, é uma pena que a gente não tenha se organizado para sentar com o outro. As falas de William, que agora a sua, esse pequeno bate-papo, me despertou tantas situações que estavam aqui guardadas, que até então não estava mais sendo falada e buscada. Então, William, a tua fala, a tua experiência de educador, me ajudou também a refletir algumas situações que para a minha vida pessoal vai ser muito útil. Sobretudo agora que nós estamos aí com a campanha que é em combate à violência. E com certeza, se a gente tem e valoriza esses momentos, a gente tem muito a ganhar. Espero em Deus que a gente possa ter, né, JC? As nossas rodas de conversa, como a gente está planejando. Com certeza, né? Para podermos estar realmente debatendo situações que possam estar levando tanto a nós refletindo a situação, como outros também que possam estar também nos ouvindo e participando de certa forma conosco. Agradeço a você e agradeço ao William por esse momento de agora. Para mim, um momento muito rico, de muita bênção. E que Deus nos favoreça a graça de a cada dia também nos preocuparmos mais ainda em estar refletindo a situação social para o nosso bem e para o bem da nossa sociedade.
Esse é mais um bate-papo. Eu hoje de improviso, né? O padre chegou aqui e disse, não, vamos rolar uma roda de conversa, né? Pois tudo não tem nada pautado, na verdade. Então foi o que é que eu foi chegando o assunto, foi se abrindo aí as ideias, né? Então se criou toda essa discussão. Então vamos estar aí em breve, né? Trazendo não só essa temática com mais profundidade, mas outras temáticas também aí, né? Que seja de interesse de nossa comunidade para estar discutindo aqui, trazendo esse despertar, né? Em outro sentido também para a nossa população. Então continue acessando o site da JC Repórter, também as redes sociais, né? O YouTube, o Facebook, todas as redes sociais que compõem aí, né, o nosso canal. Então, um abraço a todos e todos com Deus.